parabéns pela sua faixa preta. Pô, você está nas mãos de um excelente professor, uma excelente pessoa. Muito feliz aqui que está mandando essa mensagem para você, tá? A próxima vez que eu for a Floripa, eu vou visitar a academia de vocês. Vou te dar um abraço aí. Parabéns, João. Chegar num dia como hoje, isso pra gente é uma grande realização. É um sucesso na sua faixa. Continue treinando. E não esqueça, quando você chega na faixa preta, é que você começa a aprender o jiu-jitsu. Ouça! Comecei por... porque a galera foi pro tatame Paulinho, eu comecei junto e nem gostava de fazer, porque eu era magro, só apanhava. E aí a partir do momento ali, que eu acho que foi até da metade da azul pra frente ali, que eu tive um interesse maior pelo jiu-jitsu assim. Comecei a me empenhar mais, comecei a treinar mais. Que é muito gostoso, esse processo que é gostoso de tu tá ali, tu faz muita amizade, tu aprende muita coisa com quem tá aqui dentro. Não é só jiu-jitsu, tu aprende coisa pra levar pra vida. Eu agradeço o Paulinho por tudo que ele fez. Não foi só aqui dentro no jiu-jitsu, né? Foi como um pai, foi como uma mãe. E é isso. Eu agradeço a todos vocês pelos treinos todo dia. A criançada aí, ó, bora pra cima, sempre treinar, se alimentar bem, tudo que o Paulinho disse. São ganhos pra vida, não é pra amanhã ou pra semana que vem. A gente faz as coisas pra vida. Olha ali, ó. Modelo Black Belt aí. Olha.